Fala pessoal do YouTube, bom dia a todos. Hoje, sabadão, 14 de junho de 2016, 6 horas da manhã aqui em Itabuna. Choveu muito à noite, Itabuna não, Ilhéus. Choveu muito à noite aqui. E carreguei aqui, ó, na Joanes, pra Extrema, Minas Gerais, pra CRM Alimentos Extrema, lá em Minas Gerais. E vamos dar início à viagem, galera. Sentido Minas Gerais. Vamos embora com Deus começar a viajar daqui. Parar ali em Itabuna, no posto Nego Velho, para abastecer. Pegar o CTE e depois subir a Serra do Marçal novamente. Vamos lá, pessoal? Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês a saída. Cheguei ontem à noite aqui. Cheguei aqui era 1 hora da tarde. Fui carregar. Era quase 8 horas da noite. Joanes, Ilhéus, os caminhãozinhos do Vira. E aí, vamos que vamos, né, pessoal? Olha, choveu pra caramba essa noite aqui. Vamos dar início a viagem, mais um dia de trabalho. Portaria da Joanes. E vamos que vamos. Fazer uma paradinha ali no posto Nego Velho para abastecer, como eu já falei, né? Abastecer, pegar o CTE e depois subir a serra de novo. Subir a serra do Marçal de novo. O tempo tá carregado por aqui. Com certeza vai chover mais. Como eu falei já nos vídeos anteriores, eu tô aqui desde quinta-feira passada, tô aqui na região da Bahia, só tá chovendo desde de quinta-feira que eu cheguei aqui. Só chuva, chuva, chuva direto. Aí os caminhão aguardando para carregar aqui na Cargill. Passei ontem aqui, estavam todos aqui. E continuam todos aqui. A Cargill. É isso aí, pessoal. Essa BRzinha aqui eu nunca passei por ela. Passei ontem vindo pra cá e agora tô voltando. Eu nunca passei aqui não. Sempre quando eu venho pra Itabuna, de Itabuna pra Ilhéus, eu passo por dentro da cidade. Passo lá por trás. Só que agora, como eu tô na saída do lado de cá, então eu já vou sair logo ali na 116, né? Então vamos por aqui mesmo. Aí, pessoal, é que eu tô meio resfriado, por isso que eu tô meio ruim da voz assim.
isso aí, pessoal. Valeu, obrigadão aí. Até mais tarde. Se der, hoje eu faço um vídeo subindo a Serra do Massal. Na hora que eu estiver subindo por lá. Beleza, pessoal? Um abraço a todos aí. Fica com Deus.